Você quer beber alguma coisa? Não, obrigada. Vicente saiu? Tá na galeria. Ô, Patrícia, olha pra mim. Aquele dia empaquetaram. Malu, eu te conheci sozinha. Infeliz, magoada, arrastando corrente pela Raquel. A gente se apaixonou, Malu. A gente se casou! A gente se casou! Patrícia, calma. A gente separou, calma. Mas eu realmente achei que a gente fosse voltar. Deixa eu terminar. A gente falava em reconstruir a nossa vida, o nosso casamento. Mas a verdade é que a Raquel nunca saiu do meio da gente. Não, isso não é verdade. Eu digo, e sempre vivi uma relação a três. Você acha que é fácil pra mim? Eu sei que não é. Eu sei que deve estar sendo difícil a volta dela. Mas se coloca no meu lugar. Hã? Como é que eu fico nessa história toda? Eu amo você! Você sabe disso! Amor não é o suficiente! Malu. O que aconteceu em Paquetá? Eu preciso saber. A gente dormiu junto. Mas não... Eu já sabia. Eu só tava esperando ouvir na sua boca. Eu não quero. Eu não vou mais participar disso. Quando você decidiu o que você quer da sua vida, você me procura. Espera. Eu tô esperando há muito tempo. Deixa eu sentar. Ressaca ou dor de cotovelo? Os dois. Raquel, eu tô ficando preocupada com você. Tudo bem, Silvia, já tomei remédio. Eu não tô falando da ressaca. Você acha mesmo que vale a pena? Não é uma questão de escolha. Tudo na vida é uma questão de escolha. De um emprego. Não. Não, você precisa sair dessa fossa. Raquel, tá chato já. Me dá um bom motivo. Anda, Silvia, o que foi? Não, nada. Vai, fala. Não, nada. Ah, te conheço, vai. Não, nada, não, anda. Nada. Silvia, nada. Fala logo. Nada, esquece. Silvia, não, fala. Nada, nada, nada. Silvia. Malu. O que tem a Malu? Tava em outro bar ontem à noite. Com quem? Ju e Sara. Nara. Essa mesmo. Ah, precisa andar vestida que nem um menino. Ai, bota um vestido, olha aí, bota um vestido. Tá parecendo um homem. Entendo, entendo, não entendo por que você não usa uma saia, um salto alto. Amor de Deus! Vicente, tá maluca? Foi mal, né? Não tem mais idade pra isso não, Vicente. Eu, hein, cara? E aí, é presente? Não, eu só tava olhando. É presente, sim. Falei pra quem que é, pra aquela menina que estava vindo. Que menina? Não sei, Sal, você que me disse que tava vindo uma menina aquele dia na Lapa. Porre, catuaba. Disse o quê? Que você tava afim de uma pessoa? Ah! Ah, não, mas é bobagem.
Por que bobagem? Porque é bobagem, Vicente. Porque não vai acontecer nada. E por que não? Por que não, Vicente? Você acha que alguma mulher vai olhar pra mim? Acho. Acho, inclusive, que você é a pessoa mais incrível que eu conheço, Céu. Ah, vai, deixa disso. Deixa disso você. Olha só, vamos pegar uma praia, quer dia? Mas é praia, Vicente. Olha pra mim, você acha que eu vou botar biquíni? Céu, bota qualquer coisa. Vai de top, camiseta, qualquer coisa. Vamos à praia. Não. Olha lá, camiseta xadrez. Eu gosto de xadrez. Xadrez vamos não, ver. Céu. Eu gosto de xadrez. Aqui, floridinha, não. Bonitinho. Chu? E aí, Raquel? Tudo bom? Tá indo pra onde? Eu? Eu tô indo pra casa, né? Em algum momento eu tenho que ir pra casa. Entendi. Não, nada não. Vai, tamo comigo? Agora? Agora. Poxa, Raquel, eu tô muito cansada. Só porque eu trabalhei o dia inteiro hoje. Mas a gente não se viu ainda, vai. São... Tá, ah, vai, então. Um. Dois, porque um dá azar. Pornstar, por favor, dois. Gente, que é esse? Pornstar. Maravilhoso. Com pimenta? É, com pimenta. Adoro pimenta. Você começou bem, viu? Viu? E aí? Obrigada. Oh, muito obrigada. Cansei, viu, no trabalho hoje. Merecia isso, viu? Saúde, menina. Obrigada, obrigada. Saúde. Não, sério. Ela falou meu valor, tá? Ela na minha casa. Ah, aí você vai. Ai! Eu tô cansada. Então, peraí, vai de novo. Eu tô no trabalho. Eu sei que eu tô. Chama isso. Como é? Louvante. Tô falando pra você. Isso aí. Isso. Ai, eu tô. Ai. Vai dar um. Não, não começa. Eita. Eu sei que. Ai, meu Deus. Você não acha? O que que eu acho? Agora eu acho tudo que você quiser. Você não acha que quando as coisas. Eu já acabei com um drink. Pode trazer outro. Oh, garçom. Você não acha que quando as coisas têm que acontecer? Elas acontecem? O que você acha? Tem que ir. É, eu não quero. Tenho certeza. Sério, tem que ir. Nem era pra ter bebido isso tudo. Ai! E a Nara? O que que tem a Nara? Ela e a Malu, elas estão juntas? Ah, não acredito. O quê? Isso tudo aqui é por causa da Malu? Você sempre foi apaixonado por ela, qual é o problema? O quê? Não, tá nem aí pra você, não tá nem aí pra mim. Me conta, o que que tem? Você é louca. Eu sou louca? Thank you.